Café. Coffee Café é uma casa que já tem 6 anos. Foi um sonho meu e do meu irmão, abrir um espaço diferente no Val de Sousa e conseguimos marcar a diferença. Estou contente com o espaço que tenho, não é? A nível de música, o que é que podemos ouvir cá? Aqui ouvimos um pouco de tudo. Um chill out, um house comercial, também música latina. Às vezes temos festas que nos obrigam a passar música latina. Mas temos uma série de projetos para o futuro que para já não vou revelar, que vai ser interessante. É um sítio onde tem gente bonita, onde uma pessoa está bem, consegue ouvir boa música, tudo isso. É um bom sítio para começar antes de ir para o outro lado, para uma discoteca, com um bom início de noite. E hoje o showcase do Tozé é uma rica prenda de anos. É, sem dúvida, sem dúvida. Eu estou muito curioso para o ver a tocar, vamos ver como é que corre, espero que corra tudo bem. E contigo na cabine, o que é que vamos poder ouvir? Para já vai ser assim uma música, uma mistura de música anos 60, 70 e 80, música portuguesa. Depois de ele atuar, vai ser o normal, um housezinho comercial, para as pessoas poderem ouvir um bocadinho antes de irem para outros lados. É um início de noite agradável. Já cá esteve no aniversário, porque faz parte de um projeto do Zeca Sempre com o Olavo Ilac e o Nuno Guerreiro. E hoje convidei-o a ele para vir cá tocar. E como digo, vou ter mais surpresas. E sem dúvida que ele é uma das melhores vozes portuguesas. Olha, gosto muito. Eu vim cá a primeira vez no aniversário, penso que foi o 6º aniversário. E tenho uma amizade muito grande pelo Fernando. Somos amigos já há algum tempo, e esse é este convite. Portanto, pá, sou o habitué da casa e vou continuar a ser. Há alguma coisa preparada em especial para hoje? Assim, os espetáculos são sempre diferentes, portanto, acho que é de esperar que hajam novidades e que seja sui generis, seja diferente.